Desde que me lembro, eu vivo nessa ilha sombria. Sempre protegendo a Esmeralda Mestra de qualquer coisa que possa danificá-la. Eu não sei por que recebi essa tarefa. Será que meu destino ficar nessa ilha pra sempre? Quem está aí? Filho da... Ah não, já está começando. Seu poder da Esmeralda Mestra, a inteira irá cair no oceano. Esmeralda do Caos Coletada. O que vocês viram foi o resto do centro da cidade Metrópolis após uma grande explosão. Um pedido de ajuda em uma joalheria afirmou que um desses monstros é similar com o Orisa e que roubou a Esmeralda do Caos e fugiu da loja. Instantes depois, uma luz vermelha havia coberto o céu e a cidade foi destruída. Relatório afirma que esse ser não é o Sonic e o Orisa, para que não cometemos o erro novamente. O Orisa misterioso foi visto pela última vez dirigindo-se ao sul, no lado desértico da Ilha do Sul. O presidente já anunciou que o plano de combate a esse ser é nosso amado herói, Sonic e o Orisa. Sonic, por que isso me incomoda tanto? Aquele não é Sonic! Ei, Tails! Há quanto tempo? Beleza! Vamos lá! Eu sinto as esmeraldas aqui em algum lugar. As esmeraldas! Isso! Hã? O que foi? Sinto uma presença estranha. É aquele cara de novo! O mesmo que eu vi na minha ilha! Você me poupou muito trabalho! Agora vai ver! Deixa que eu cuido dele! Cara, ele é forte! Mas só estou começando! Quero ver se aguenta essa! Que patético. Agora é a sua vez. O quão rápido eu sou isso? Vem pra cima com tudo! Controle do caos! Ele usou o controle do caos! Ah!
Morra! Não! O quê? Você demorou, hein? Sabe, eu não vim aqui por você. Eu vim aqui pelas Esmeraldas do Caos. Então você que está por trás disso, não é? Quem é você? Então você realmente não sabe. Eu sou a forma de vida suprema. Droga! Você já está pronto para se render? Uou! Só pode ser brincadeira. Essa é a forma de vida suprema? Muito bem, agora vamos acabar com isso. Ah, sua peste! Tails! Não! Knuckles! Shadow! Tails! Você já me fez perder muito tempo, Sonic. Desgraçado! O que é isso? Por isso eu realmente não tava esperando. Impossível! Sonic! Ah, é. Super Sonic, se eu me lembro bem. Se você acha que mudar de corzinha vai me derrotar, então você é mais burro do que eu pensava. Carnaval do Caos! Tormenta do Caos! Nada mal, nada mal mesmo. Vou te mandar pro inferno! A brincadeira acabou. Vamos deixar as coisas mais interessantes. O que é isso?
Eu não avisei pra você. Eu sou a forma de vida suprema. Shadow Ouriço. Parece que sobrou pra mim. Super Shadow. Que redundante. Você não faz a menor ideia do que está por vir. Controle do caos! Já chega! Te peguei. É o melhor que você consegue. Sinta o poder supremo! Isso! 200 anéis! O quê? Aquilo é enorme! Vá direto para o inferno! Espera! Do caos! Agora é hora de ficar sério! Shadow, se acalma! Levanta sério, não é? Qual é? Isso não é nada! Mas esse cara não desiste! Ei, se a gente usasse o ataque super veloz? Até que não é uma má ideia. E agora? E aí, podemos ir? Vamos lá! O que é isso? Não consigo prever os movimentos deles! Que tal minha velocidade agora? Veja e aprenda. Muito fácil! E lá vamos nós. Onde estou? Tails? Knuckles! É isso aí, Tails. Olha, é o Sonic. Beleza. Sonic! Certo! Você já era! Ufa, essa foi incrível! Perfeito como sempre.
Já era! Sonic! Hã? Tails? Knuckles? Ele pegou as esmeraldas! O quê? E agora? Temos que detê-lo, não importa como, certo? Tudo bem então, estamos prontos e vamos vencer! Vamos mostrar para aquele cara o nosso verdadeiro poder! Ok! Eu tô pronto! Ilha dos Anjos, que lugar tranquilo! Sem tempo para baboseiras. Nazo! Chegou tarde, Sonic. Eu tenho todas as esmeraldas no altar. E com elas, eu irei aniquilar todo esse planeta. Eu sou puro caos! Todas as vezes que esse planeta patético usou a negatividade das esmeraldas, eu ganhava forma. Até que foi demais para as esmeraldas aguentarem. Com as esmeraldas do caos e a esmeralda mestre, eu vou além do poder de Deus. Caos perfeito não é nada comparado a mim. Sonic, Shadow, tudo e todos que vocês conhecem chegaram ao fim agora. Contemplem o puro poder do caos! Finalmente, minha transformação está completa. Pelos seus últimos momentos de vida, refiram-se a mim como Nazo Perfeito. Já cansei disso! Quem você pensa que é, hein? Ei, espera! Não faz isso, Tony! Toma essa! O quê? Você me paga! Sua fraqueza me dá nojo. Eu vou te mostrar um poder de verdade. Controle do caos! O que tem de errado com o Shadow? Shadow, você ficou maluco? Isso já foi longe demais! Explosão do caos! Droga! O que é você? Eu sou a forma de vida suprema! Não me diga que essa é a defesa desse planeta! Eu nunca imaginei que seria tão fácil! Nós podemos acabar com ele, não é? Até meus ataques são inúteis! Droga! Aquele desgraçado!
Os portadores são os sete caos. Caos é poder, poder enriquecido pelo coração. O controlador é que unifica o caos. As esmeraldas do caos? Você realmente achou que poderia me derrotar apenas se transformando em um monstro qualquer? Hiper, contém-me. O poder supremo! Só resta uma saída! Tá pronto? Ok! Controle do caos! O que é toda essa luz? Não! Quem é você? Você é o Sonic ou o Shadow? Shadow! Podem usar os truques que quiserem, mas isso não irá impedir a destruição desse universo. Fácil demais! Isso é impossível! Vocês dois não são tão fáceis de matar quanto eu pensei. Não sei como conseguir usar o truque da unificação com o controle do caos, mas eu devo admitir, foi muito impressionante. Mas me diga, Hyper Shedic, quantos anéis vocês possuem após essa pequena transformação? Eu também admito que eu admiro sua habilidade de transformar as esmeraldas do caos em super esmeraldas, uma coisa que nem eu sou capaz de fazer, mas também isso funciona ao meu favor. Agora eu posso absorver a nova fonte de energia negativa! Entendam isso, Shadow, Tails, Knuckles.
Nem todos vocês combinados conseguiriam se equiparar à energia do caos que eu possuo agora. Mesmo você sendo mais rápido que eu, Shed, sua velocidade nada adiantará quando eu destruir esse planeta. Agora, antes que tudo seja obliterado, eu lhes darei minha última explicação. Sabem, nascer da energia negativa do caos me faz propenso naturalmente a obter o máximo de poder possível. Com o tempo, eu terei mais energia que qualquer estrela, qualquer universo. Mas existe uma entidade que eu jamais serei capaz de superar. Isso mesmo, Knuckles, sua preciosa esmeralda mestre. Uma fonte de energia infinita, criada pelos próprios deuses. Não importa quanta energia eu absorva, eu nunca serei capaz de chegar ao nível infinito. Portanto, a única solução é destruir todo esse planeta, que por sua vez vai despedaçar toda a Esmeralda Mestre em milhares de pedaços, espalhando-os pela galáxia junto de seu poder, fazendo com que seja impossível restaurá-lo. Eu não serei eternamente submisso àquela mera pedra. Sem chance! Seu idiota irritante. Naturalmente, irá resistir. Então, vamos ver. Quantos anéis você ainda tem pra parar isso? O que é aquilo? Shedik! Controle do caos! O quê? Eu estou vivo? Aquelas esmeraldas foram mais úteis do que eu pensava. Droga! Agora só me resta voltar àquele planeta patético e destruí-lo de vez. O que está fazendo? Não! Não! Eu não vou deixar isso acontecer! Eu já tive bastante... Não! Você não pode fazer isso! Não! We'll be right back.